E aí galera, eu sou o Pedro Filho. E no vídeo de hoje eu vou tentar resolver um cubo mágico 3x3 só usando a PLLJ. Antes de começar, eu só queria falar que se você estiver vendo esse vídeo na data que eu publiquei ele, amanhã vai ter a live com o quiz. Se você não sabe do que eu tô falando, eu vou deixar o vídeo aqui no card pra você assistir. Mas resumindo, amanhã eu vou fazer um quiz com várias perguntas só sobre o cubo mágico e vai ser bem legal, então eu espero você lá. Então hoje eu vou resolver um cubo 3x3 só usando a PLLJ. Você pode estar pensando que isso é impossível, mas é possível sim, só usando a PLLJ. E só um detalhe, eu vou usar a PLLJ básica, aquela que a gente aprende quando está começando a aprender as PLLs, e não a avançada, porque quando eu faço ela no cubo, ela acaba girando e não fica certa. Então eu teria que fazer um movimento a mais depois de fazer ela. Eu vou tentar explicar o que eu tô fazendo ao longo da solve, mas isso aqui não é um tutorial, então eu não garanto que vocês vão sair daqui sabendo resolver o cubo com a PLLJ. E pessoal, eu queria avisar que esse desafio não foi minha ideia. Eu vi um vídeo assim no canal do JPerm, que o próprio nome do canal já é PLLJ, mas eu vou deixar o vídeo que ele faz isso aqui na descrição, se vocês quiserem ver. Eu vou começar, obviamente, embaralhando o cubo, né? Pode ser um embaralhamento qualquer, não precisa usar um embaralhamento só com PLLJ. E só uma coisa que eu esqueci de falar, eu vou pegar outro cubo aqui pra mostrar. Tem uma coisa que dá pra fazer, eu não vou fazer, mas dá pra fazer, que é basicamente isso aqui. Se você fizer 3 vezes a PLLJ com rotações entre elas, você consegue fazer um giro no cubo. Então, dá pra resolver assim, mas tendo em conta que uma solve leva mais ou menos 60 movimentos e cada movimento leva 3 PLLJ, isso quer dizer que eu vou ter que fazer quase 200 PLLJ, se for uma solve boa, porque também pode ser que ela não seja boa, né? Então, enfim, vamos lá. A cruz já veio aqui com 2 peças certas, mas isso não faz mal. Só preciso colocar todos os brancos aqui na cruz. Então eu vou começar trazendo esse pra cá, com o branco aqui. Aí, beleza? E agora eu vou trocar essas duas, para deixar essa aqui, né, com o branco aqui, e esse aqui. Beleza, e agora trazer esse pra cá. E agora é só arrumar a cruz, né, porque tá errado aqui. Beleza, cruz tá pronta, bem tranquilo. E agora eu vou tentar fazer uma coisa mais arriscada, que é fazer F2L. Não sei se eu vou conseguir, mas se eu não conseguir, eu faço cantos e depois os meios. Vou colocar esse pra cá. Vou trazer esse para... pra cá. E agora esse pra cá e depois pra cá. E eu fiz alguma coisa errada. Ok, vai. Beleza. Trazer pra cá agora. Isso que eu fiz de errado, eu não podia ter mexido aqui. Beleza, agora sim. Agora esse parzinho eu vou trazer pra cá. Depois pra cá. Encaixei. Ok, primeiro par consegui fazer. Vou tentar fazer o segundo aqui. Eu vou trazer esse canto pra cá e depois pra cá, que já junta aqui, né? Agora eu vou trazer esse pra cá, depois eu coloco aqui. E agora o que eu vou fazer? Esse aqui eu consigo por aqui, depois trazer esse pra cá. Não consigo.
Pronto, consegui tirar aqui, agora é só trazer esse pra cá. Ou melhor, eu posso pegar esse, jogar pra cá e já encaixar direto. Espero que esteja dando pra entender, mas é que é bem complicado mesmo. Então, fica meio difícil de explicar. Mas eu tô tentando o meu melhor aqui pra explicar pra vocês o que eu tô fazendo. Agora tem uma coisa bem complicada. Eu vou ter que colocar o primeiro canto e depois colocar o meio, deixando todos os amarelos virados pra cima. Que é bem complicado mesmo, mas tem uma técnica que eu vou tentar fazer aqui. Primeiro vou colocar o canto, que é igual aos outros. Agora eu tenho que deixar todos amarelos virados para cima. E uma coisa que eu posso fazer aqui é trazer um errado para cá. Aqui. E agora esse amarelo eu jogo para cá e esse vem para cá. Então, beleza. Veio para cá. E agora esse amarelo aqui eu vou colocar no lugar desse. Então tem que trazer ele para cá. E... não, calma lá. Aqui, trouxe pra cá. E agora vou trazer pra cá. Ok. E agora vou colocar esse aqui. E agora ficaram dois cantos virados. E é isso mesmo que tem que acontecer. Porque vocês vão ver o que vai... vocês vão ver o que eu vou fazer. Mas é basicamente isso. Eu vou ter que colocar esse meio entre os dois cantos errados. Desse jeito, porque eles vão virar assim, vão trocar de posição e daí eles invertem. Mas antes eu tenho que trazer isso pra cá pra virar... enfim, vocês vão entender. Vamos lá. Eu vou fazer... o que que eu vou fazer? Eu vou trazer esse canto pra cá. Agora ele pra cá. Beleza. E agora esse meio eu coloco aqui entre os dois. Tá, já sei o que eu vou fazer. Esses dois cantos tem que ficar virados um pra cada lado, pra quando eu inverter eles, eles ficarem certos. Então eu vou primeiro tirar o meio. Agora eu tenho que trocar meio que esse com esse aqui, pra eles se inverterem. Beleza, se inverteram. E agora eu posso colocar esse aqui. Beleza, agora sim. E agora é só fazer uma PLLJ aqui, né? Obviamente. Trazer pra cá. E pronto, o amarelo ficou certo. E por sorte, já caiu numa PLL que é muito fácil pra resolver só com PLLJ. Que é a N. Eu vou fazer um aqui. E pronto, já caiu com a PLLJ. Agora que eu vou ter que fazer aquilo lá que eu falei no começo. Vai ficar virado, então eu vou fazer aquele esquema lá. Uma aqui, vira, faz mais uma, vira de novo, faz mais uma. Falta mais uma rotação, mais um giro na verdade, né? Vou fazer mais três vezes a PLLJ. E... pronto, resolvido só com a PLLJ. Mas então eu vou ficando por aqui. Esse foi o vídeo. Demorou bastante tempo, mas enfim, resolvi aqui. Se você gostou desse vídeo, não esqueça de deixar o gostei, que ajuda bastante. E também se inscreva aqui no canal e ative o sininho para não perder nenhum vídeo que eu postar. Então até a próxima e tchau.